Formar uma banda de rock nos dias de hoje não é uma coisa muito difícil de se fazer. Mas, nos anos 70, a barra era outra. O ato de tocar guitarra, deixar o cabelo crescer, se vestir de maneira extravagante e cantar canções que criticassem a sociedade não era algo bem visto pela ditadura militar. A juventude brasileira dos anos 70 era constantemente reprimida pela polícia e pela censura. Mas o Made in Brasil, uma das bandas mais importantes do rock nacional, soube vencer esses obstáculos. Em 1976, o Made lançou Jack o Estripador, disco que é referência no rock brasileiro. Você fica agora com Made in Brasil e as histórias do álbum Jack o Estripador. Naquela época, a gente subia no palco para se divertir, divertir o público dentro de um protesto. Era um ato político você fazer rock naquele instante no Brasil. Eu acredito que na nossa época o rock era a única saída para quem não queria ficar dentro do esquema. Mas mesmo assim, não só o Made como todas essas outras bandas, souberam resistir a isso e levaram adiante. Então, o que eu fico muito satisfeito é em saber que eu fiz parte de uma época do rock onde o rock tinha muita resistência, muita censura. E o Made in Brasil sempre foi uma coisa muito diferente, assim, muito especial. Não existe um outro Made in Brasil. Nesse visual andrógeno, misturar música brasileira com rock, numa época, inclusive a gente vivia uma ditadura terrível. O tocar rock é muito diferente de hoje em dia. Hoje em dia a gente vai para divertir o público. Naquela época a gente subia no palco para se divertir, divertir o público dentro de um protesto. Era um ato político você fazer rock naquele instante no Brasil. Porque a gente estava em cima do palco com o cabelo na cintura, com o cabelo laranja, Cornélios loiro, descoloria o cabelo. Mas quando a gente andava na rua, mesmo na Augusta ou na Galeria Metrópolis, que era onde os roqueiros, os intelectuais, os poetas, os escritores, os pintores, o pessoal que mexia com arte, mesmo lá, a gente sofria repressão. E eu fico meio puto porque teve uma época que o pessoal da MPB começou a se fazer de coitadinho, que só eles foram prejudicados pela censura, que o pessoal do rock é alienado. Meu, a gente teve show proibido, a gente teve disco proibido. Eu fui dar explicação 2 vezes na Polícia Federal para falar de letra desse disco, que acabou não entrando na gravação. E naquela época a censura era no Rio. Eu sou paulista. Se você tivesse dinheiro ou não tivesse, você tinha que estar lá no dia e no horário. Porque senão eles te recolhiam aqui em Cana. Como é que era a cena do rock paulistano naquela época, Percy? O rock naquela época era bem underground porque havia uma ditadura, né, um governo militar que não tinha o menor interesse em promover cultura através do rock. Eu até brinco, numa certa época, em 75, 76... As 4 bandas de rock que excursionavam pelo Brasil, uma era do Rio, que era o Terço. As outras 3 eram da Pompeia, não era nem de São Paulo, era da Pompeia, que eram os Mutantes, a Rita Lee, o Tutti Frutti e o Made. Mas a Pompeia era um point que tinha os Mutantes, né? A casa dos pais, do Arnaldo e do Sérgio. O Luiz Sérgio Carlini era vizinho, né? Deles, né? De porta quase, assim, na casa ao lado, uma depois, né? E os irmãos Vecchione moravam ali também, com os pais, né? Então tinha essas bandas, quer dizer, tinha o Joelho de Porco também, que era incrível, né?
Eu acho que eram muitas pessoas que se conheciam entre si e que trocavam muita ideia, talvez pela proximidade de moradia, e tudo era boca a boca. Tinha grandes mídias. Todas essas bandas estavam o tempo todo competindo com eles. A gente tentava ocupar os mesmos espaços. Era uma corrida, entendeu? Uma competição, mas saudável, profissional. Cada um tentava fazer sempre um show melhor que o outro. Não tem como não ter um sotaque brasileiro, porque você mora naquele lugar. Por mais que você queira repetir, eu acho que o Made tem um rock brasileiro, como os Mutantes tinham, como o Tutti Frutti tinha, que é misturando elementos, que é essa coisa que, no fundo, é uma coisa só, né? Dá para definir em poucas palavras o que é rock and roll? Para mim, rock and roll são duas coisas distintas: a música e a ideologia. Se der dinheiro, show, legal, a gente vai se divertir e vai ganhar dinheiro. Se não der dinheiro, show, legal, a gente se divertiu. A gente se propôs a tocar rock and roll no Brasil. Aliás, a tônica do meio, muitos podem achar simplório, mas às vezes tem aquela frase importante do jazz, less is more. Muita gente achava que o legal era incrementar o som com técnica e instrumental e tal, mas o Made é exatamente pro lado oposto. Nós somos Made in Brasil, músicos de rock brasileiro, ou melhor, cantado em português. Que momento lá nos anos 60, Oswaldo, que você foi pego, capturado por essa ideologia que você está falando aí, pela coisa do rock and roll? É uma Como década foi? antes, quando eu escutei Little Richard. O que rolou? O que aconteceu? Nossa, eu não sei, mexeu comigo. Eu comecei... Depois eu descobri que era Lucille. Meu pai todo sábado pingava uma grana pra gente. E a gente colecionava muito gibi, colecionava muito figurinha. Mas naquele sábado, eu e meu irmão, a gente foi até a Sears e tinha uma sessão de discos fantástica, 78 rotações, não tinha LP. Eu fui lá, fui falar com o vendedor, lógico que, eu não sabia que ela era o Little Richard, não decorei o nome da música, mas o cara entendeu. E me vendeu um disco do Elvis. O disco do Elvis, em 78 rotações, que o vendedor da Sears te vendeu, que faixa que era, Oswaldo? Era aquele que tem o clipe que ele tá dançando, que ele fez aquela coreografia de presidiário, lembra? Na Jailhouse Rock. Matou. Você vê que o cara entendeu o espírito, hein? One threw a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard the knocked out jailbird sing, let it rock. Everybody let it rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock.
Aí que a gente resolveu montar uma banda, veio o Bill Haley no Brasil. Essa apresentação Mexeu com a gente. provocou? Porra. Você e seu irmão? Eu e meu irmão, acabou o lance, acabou o programa na televisão, a gente, porra, eu quero isso, eu quero fazer isso. E a gente não sabia que era guitarra, porque se você for ver as fotos do Bill Haley, ele tocava com aquelas Gibson acústica, não é nem semi-acústica, era acústica, né? Então pra gente aquilo era um violão elétrico. Então a gente ficava, passamos um tempão pedindo pro meu pai, porra, dá um violão elétrico pra gente e tal. Meu pai até os 18 anos, meu e do meu irmão, ele sempre deu tudo que a gente quis, mas ele não quis, ele se negou a comprar um violão. Aí foi engraçado, porque a gente pegou a mesada, a mensalidade de duas mensalidades do meu irmão e 2 minhas. Não deu para ele entrar na escola, ele me deu um envelope e falou, paga lá. Vai lá e paga e pega o recibo. A gente não pagou. Naquela tarde a gente comprou uma guitarra, Rei, e um amplificador do Cláudio César, o irmão do Serginho e do Arnaldo. Como é que surgiu a oportunidade para gravar o primeiro long play? Bom, a gente foi contratado pela RCA em 73. Então, ninguém estudou a fundo o contrato, ninguém olhou se tinha vantagens, desvantagens, se você ia ficar preso, não ia ficar preso. O negócio era entrar, gravar, e foi o que a gente fez. Porque na época as bandas eram cover, né? A maioria, ou todas elas eram cover. Não, tinha algumas que cantavam em inglês e fingiam que eram americanas as bandas, na época, né? Quando você antes grava e canta em inglês, a mudança para o português, num primeiro momento você sente. Bastante rapidamente também a gente achou o tempo e achou a sonoridade. Você já tinha uma preocupação em fazer um rock brasileiro, de linguagem brasileira, Oswaldo? Ah, sim. Eu não dominava inglês, né? E desde o começo o Cornélio não se interessou em compor. Então eu comecei a compor. A primeira música está no primeiro disco, que é O Anjo da Guarda, e toco ela até hoje. Engraçado, né? Mas tem uma faixa aqui que sempre chamou atenção, que é a Aquarela do Brasil, porque vocês eram uma banda de rock gravando um clássico da música brasileira. Como é que pintou essa sacada? A gente precisava de uma música que desse um impacto. A gente sabia que talvez uma música nossa talvez não tivesse força se a gravadora não fosse bancar para tocar na rádio. Então eu pensei, vamos pegar um clássico, né? Qual é a música mais conhecida lá fora? Garota de Ipanema e Aquarela do Brasil. Vamos jogar essa música fora, ficar com a letra e vamos botar Stones na parada aí. Mas foi o primeiro momento que isso aconteceu. E a gente até pensava, o cara deve estar se enroscando lá no caixão, ouvindo esse tipo de coisa. E a minha entrada no Made se deu devido, lógico, à saída do Cornelius,
que era um ícone do rock paulistano na época. Eu mesmo era fã do Cornelius antes mesmo de me tornar cantor profissional, né? O empresário, quando viu que ia perder a banda, ele, não que ele quis sacanear, não, mas ele quis continuar com o filão na mão, né? Ele achava, e botou na cabeça do Cornelius, pode ser até que seja a verdade dele. Não estou falando que ele tá errado em achar que o Made não ia sobreviver sem o Cornelius. A gente precisava achar um cantor urgentemente. A gente estava prestes a gravar um segundo disco. Então, eu falei do Percy pro Oswaldo. E um belo dia eu estava na varanda do meu apartamento na Faria Lima. Estava lá fumando um cigarro. E olhei para baixo e vi o Oswaldo lá na calçada, né? Aí ele parou, olhou para cá, olhou para lá. E eu comecei a olhar o carro, fiquei olhando e acho que essa energia fez com que ele levantasse a cabeça. Porque ele olhou para cima e eu falei, pô, meu. Ele falou, vem cá, vem cá. Eu desci rapidinho. Ele falou, meu, você quer fazer um teste no Made? Pra cantar no Made? Eu falei, quero, lógico. Vambora, vamos nessa. Nos trancamos 1 ou 2 meses, acho, dentro de um estúdio para preparar um disco e preparar um show. E o Percy substituiu muito bem o cara que eu achava que ia ser muito difícil de ser substituído. Qual o papel de Ezequiel Neves nesse trabalho aqui, Celso? Ele incentivou muito a gente e ajudou muito em termos de divulgação, de projeção. E dentro do estúdio também. Uma pessoa que a gente deve um tributo agora, que é o Ezequiel Neves, que deu ideias magníficas, que colocou vinhetas no disco. Tem umas vinhetas estranhas, gente correndo, portas batendo, Mick Jagger falando alguma coisa. 1, 2, 1, 2, 3, 4! A gente podia falar de Jack o Estripador, porque é uma música emblemática no repertório do Made. E é uma bateria bem básica que você tocou, né? Básica, de propósito. A intenção era essa. Se você for analisar todas as músicas que eu gravei bateria, elas têm o mesmo padrão. Força, pancada, mas sem ficar dando muita virada, sem enroscar ninguém, você entendeu? Quer dizer, quem tem que deixar claro, porra, é o cantor. A gente tava dentro do avião indo para Salvador e a revista Veja naquela semana tinha uma matéria sobre o Jack o Estripador. Aí o Zeca falou, Oswaldo, isso aqui dá uma bela letra, hein? Eu fiquei olhando aquilo e falei, porra, preciso conhecer um pouco a história do cara, né? Ver o que ele barbarizou lá. Aí consegui 2, 3 livros sobre o cara ali. Aí fiz essa história que ficou legal, deu certo, né? O riff é bem legal. Uhum. Então ficou, é uma música que ficou. Vou Te Virar de Ponta Cabeça, eu acho que é a grande música desse disco. Desse disco? Por quê? O Vou Te Virar, ele tem uma mágica no show, que é o seguinte. O show, se ele não pegou, se o público, de algum motivo, por causa do som, porque alguém na banda não tá num grande dia, ou o retorno não tá funcionando, você tá puto... O show é uma coisa até Vou Te Virar. Depois do Vou Te Virar, a gente tem uma sequência de Vou Te Virar e mais 4 para finalizar o show. São 5 rocks seguidos. A gente levanta qualquer público. Mas eu me lembro que a primeira música desse disco que eu ensaiei foi Vou Te Virar. Que eu adoro, acho uma música genial, entendeu? Principalmente para abrir show, porque ela vai conduzindo, ela vai aumentando, ela vai virando um trem. Então,
Eu, pessoalmente, eu curtia muito o tratamento de choque. Por quê? Pelo tipo de som da letra mesmo. Vou curar sua neurose com tratamento de choque. Era uma música que tinha um impacto muito forte nos shows também. O disco deu certo, Percy? Foi lançado, deu certo artisticamente e comercialmente? Esse disco deu certo porque a gente fez muito show naquele ano, a gente fez mais de 70 shows. Foi eleito o melhor disco do ano. Foi um sucesso. Só que naquela época, Charles, não tinha. O disco não era numerado. Você ia lá na gravadora, os caras te enchiam de tapinha nas costas. Oh, parabéns, já vendeu 20 mil. Se fosse ver, vendeu 100. 100 mil, 100 e tantos mil. Só que você não fica sabendo. Entendeu? Só que o que eu acho gozado é que esse disco tem tudo quanto é lugar do Brasil. Então 20 mil não foi. Isso eu tenho certeza. O disco deu certo comercialmente e artisticamente pro Made Brasil? Deu. Foi o disco que mais vendeu do Made na fase da RCA. Eles pagaram pra gente coisa de, acho que 46 mil discos, uma coisa assim. E disco é como o Percy falou, disco não era numerado. Se eles pagaram isso, você pode apostar que foi o dobro ou o triplo. Eu acho bem atual, o som atual. Eu curto. Dá pra você falar, pô, os caras mantêm até hoje fiéis àquela coisa que eles achavam, que, pô, vamos tentar trabalhar ritmo, vamos tentar levantar o público, vamos tentar fazer uma festa em cima do palco. É assim que eu continuo vendo o Made in Brasil. Bom, eles têm a importância, antes de qualquer coisa, do pioneirismo, né? De terem tido a coragem, a vontade e terem feito, né? O rock que eles queriam fazer. É muito difícil para mim citar o Made como a melhor banda de rock brasileiro. Tá? Eu acho que a gente faz parte de um contexto onde todas aquelas bandas que contribuíram são merecedoras desse pódio, entendeu? Porque todo mundo ali batalhou muito. E esse disco aqui é um ícone dessa era, que foi uma era maravilhosa do rock. Eu acho que o Made in Brasil foi a quebra de um padrão de comportamento e de postura. Ninguém disse pro Made o que eles iam fazer, né? E sempre tiveram as raízes na Pompeia, aquele jeito, aquele sotaque, não tentaram melhorar para parecer que era da Zona Sul, porque não precisava melhorar nada, aquilo já era bom, né? Eu acho que tem isso, acho que tem uma coisa de molecagem no rock, que é muito bom, porque a gente nunca deve parar de brincar. E acho que se você perde a alegria, aí você envelhece. Esse é o envelhecimento, é a perda da alegria. Então acho que o rock ajuda muito. O Made é uma banda que nunca traiu o seu público. Independente de ser um show em São Paulo, na capital, no interior, ou ser em Porto Alegre, ou no interior do Rio Grande, ou em Curitiba, ou no interior do Paraná, ou no Rio, ou em Minas, quem for no show sabe que o Made é fiel ao rock e ao blues. E que o Oswaldo e o Celso vão estar em cima do palco. Após a turnê de Jack o Estripador, o Made in Brasil começaria a trabalhar na produção do seu próximo disco, o polêmico e censurado Massacre. Mas aí já é uma outra história.